Minecraft, mas não podemos pisar na cor errada. Colorida, você não vai sobreviver, cara. Ah, eu tenho todas as cores. Primeira. Pelo visto, a gente já começou aqui, hein? Gente, eu não sei se vocês estão prontos, mas agora a gente tem que ir na cor amarela. Eu quase pisei na cabeça do Loppers agora. Essa foi por pouco. E agora, qual será que vai ser? Marrom? Aqui na frente, não. Aninha. A Aninha foi ainda mais longe. Eu não vi. Prepara. Ô, Aninha, uma coisa que você não sabe é que cada vez que passa, vai ficando mais rápido. Então você tem que ser muito ligeira. Aninha, você tem que correr e pular. Tem que ser bem rápido. Se você só andar, correr já, e pular? Já. É assim, ó. Corre e pula, corre e pula. Cuidado, cuidado. Ah, tem tempo. Mas vai cada rodada, vai ficando... Vai, o tempo vai ficando mais curto. Exatamente. Você tem que ser rápido agora pra depois dar tempo. Eu que vou ganhar esse jogo. Eu já... não sabe nem correr, Davi. Ih, eu quero ver vocês, hein. Ô, Aninha, o Loper se acha super... Ih, os três o mesmo. Aqui, ó, o que tem que fazer aqui, ó? Ó, correr muito. É, correr. Você tá parecendo uma borboleta, cara. Vocês estão me copiando, né? Vocês vão ficar me seguindo mesmo, é isso? Vocês estão me seguindo. Quem vai morrer primeiro, hein? Verde, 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 verde. Eu fui até no mais longe. Já, o tempo tá aumentando, o tempo tá diminuindo. Se prepara, Aninha, se prepara, se prepara. Ai, não tô vendo azul. Quase, nossa. Ele perdeu, é muito noob. Gente, eu corri, não tinha nem o azul perto. Nossa, Loppers vai por muito pouco. Vai, verde. Nossa, verde. Tinha um verde atrás de vocês. Aqui eu vejo tudo. É o desespero. Amarelo. Esse foi fácil. Eu tô vendo, hein. Tá ficando mais rápido, quem vai perder primeiro? Loppers ou Aninha? Corre, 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 corre. Loppers ficou com a cabeça lá na minha frente, quase não enxerguei mais nada. Vai, Aninha, vai, Aninha. Vixe, vixe. Ih, o Loppers ganhou. Não acredito. Loppers, a Aninha errou na cor dela, no rosa. Não acredito. Agora eu quero ver a Aninha, Loppers. Chegamos no desafio bem difícil. O que vai acontecer? Aninha, você tem que montar no pincel, prepara. O que tá acontecendo? Eu sou a cor rosa. Sai daqui, Davi. Vem pra cá, Loppers. Vem devagarzinho. Aninha, esse desafio, você não pode relar em nenhuma pintura. Nenhum? Nenhuma. Cor, esse aqui, as cores são erradas. E se eu sair pela borda aqui? Experimenta, ver o que vai acontecer. Aí você vai pro outro lado. Deixa ele experimentar. Sai daqui, Loper. Sai. É um jeito de fugir, Aninha. Quando você tá empalado, você vai pra borda que você volta. Eu fui pra borda e voltei. Tem um probleminha. Cuidado, Aninha, cuidado. Tô com medo. Aninha vai travar a borda. Eu tô travando todas as bordas aqui desse lado. Ah, não. Mais poder usar a borda. Você travou a borda. O que aconteceu? Alguém morreu? Eu não sei o que aconteceu. A Aninha caiu na cor laranja, ela lá em cima. E o pior é que eu caí também, eu tô aqui. Eu não acredito. Eu fui tentar teleportar e caí no laranja. Aninha, agora a gente tem outra chance. Vamos pegar o Loppers, hein? Loppers fica coisa nas bordas tudo, aí é difícil, né? Eu não tenho culpa. Você sai daqui, cara. Eu pintei em cima da sua. Cadê a Aninha, hein? Aqui. Ah, ela fala de mim, mas ela tá pintando as bordas. Essa não, tá todo mundo pintando as bordas. Agora... Eu vou encurralar a Aninha. Eu vou encurralar ela. Cuidado, Aninha, cuidado. Se alguém teleportar, já era, hein? Vai ser pego pela cor. Não, volta aqui, Aninha, volta aqui. Ai. Vem cá, Loppers. Eu vou encurralar quem entrar aqui, hein? Já tô falando. Ele me encurralou, não acredito. Vem pra cá, Loppers, vem pra cá. O que o Loppers não sabe é que agora eu fiz uma super proteção. Você tem certeza disso, cara? Olha o que eu vou fazer aqui. Eu consegui escapar. Não. Fecha ele, Davi, fecha ele. Eu só consigo ver na frente da minha tela, mas eu vou fazer círculo aqui. Cadê o Loppers? Você tem certeza, Davi? O que você tá fazendo aqui? Quero ver pra onde que você vai agora. Essa não. O que eu vou fazer agora? Agora é jogo de paciência. Quem vai aguentar mais tempo andando em círculo? Não, eu não tenho nem onde... Eu não tinha onde passar.
Não, não, não. Ih, olha lá. Chegamos no mapa do Loppers, Ana. Tá tudo amarelo por aqui. Não pode pisar na cor amarela, será? Aqui. Não, não tô entendendo. Aí não tem como, nada. Não. É, gente, eu não sei se vocês estão vendo, mas o mapa tá ficando laranja. Ai, o que tá acontecendo? Eu acho que os blocos vão mudando de cor até desaparecer, então. Ó, já tem vermelho. Eu acho que o vermelho vai sumir. Eu não sei, mas eu não ficaria em cima do vermelho, não, hein? Toma cuidado, Aninha. É, eu vou ficar no amarelo, no amarelo. Eu tô na amarelinha aqui, ó. Eu vou ver o último amarelo que vai aparecer. Ó, já tem bloco que já tá desaparecendo. Ó, já tem bloco que já dá pra cair. Ah, essa não. Eu fiquei em cima do amarelo, ele virou laranja. Sai daqui, lovers. Aninha, dá um espacinho aqui. Vamos lá, no Davi, vamos lá. Aí, ó, ficou laranja aí. Ele ficou laranja. Eu vou ficar nesse amarelo aqui. Socorro, não, socorro. E aí, Loppers? Isso aqui que a Aninha tá vai durar mais, não. Hein? Vou ficar aqui. Ih, acabou de ficar amarelo. Não, o que vocês estão fazendo aqui? Ah, não tem amarelo. Ali tem amarelo. Tem amarelo lá no final só. Vai. Sai daqui, eu tô enxergando, eu tenho o cabeça da minha frente. cuidado. Aninha, só tem esse bloco amarelo. O Davi tá no laranja. Ah, eu não acredito. Ficou laranja também. Ficou laranja. Loppers, sai daqui, Loppers. O problema é que eu acho que o meu vai ficar vermelho antes. Morreremos juntos. Nossa, o cabeção, eu não tô enxergando assim. O meu ficou laranja. Eu pulei. Ah, Davi, caiu. Gente, acho que deu mais um probleminha aqui na minha internet. É, né? Tudo que ele morre, ele fala que é problema na internet, né? Isso aí se chama problema de habilidade, cara. Agora eu quero ver vocês, hein? Ah, agora eu tô no mesmo bloco. Sai do meu. Eu vou pra lá, eu vou pra lá. Ai. Qual que vai ficar vermelho primeiro, hein? O do Loppers ou da Aninha? Eu tô vendo os dois aqui de cima. Aninha, e agora? É os dois blocos? O céu tá vermelho. É o último bloco laranja. Não tem pra onde fugir. É da sorte agora. Eu sou de lava, tô no bloco laranja, Aninha. Não, assim, vai. Eu não acredito que o Loppers teve essa sorte. É muita sorte. Ah, ficou vermelho. A Aninha caiu? Não. Ainda não, mas ainda não. Não tem pra onde fugir, tem um bloco só aqui. Eu caí. O bloco Aninha ganhou. Aninha ganhou. Foi injusto, foi injusto. Nossa, que sorte da Aninha. Sorte nada, eu sou boa. Ai, agora Aninha. Eu quero ver, hein? Porque esse daqui não tem muito a ver com sorte, não. Aqui, o bloco vai ficando cinza. Se você pisa no bloco cinza de novo, ele cai e desaparece. Como assim? Não vai mais ter bloco? É assim mesmo, do jeito que ele falou. Não vai mais ter bloco, Ana. Se você pisar no cinza, vai ficar no vácuo praticamente. Ah, o Davi caiu. Como é que ele voltou? Acho que você bugou, Loppers. Eu tô sempre aqui. Vamos lá, vamos lá. Tem uns blocos da sorte, mas normalmente aparece no andar lá de baixo. Sai. Agora eu quero ver. Vem, cada tempo que passa vai ficando com menos bloco aqui. Ih, sai pra lá, Ana. Sabe que se você ficar atrás de mim, vai sumir o bloco, né? Já nem vai ter bloco branco mais. Vai estar só cinza, vai ficar tudo esburacado. Eu vou pisar no cinza pra eles sumirem mesmo. Nossa, ah, Loppers. Sai daqui. Cadê o meu Davi? Ele não caiu. Uia. Nossa, você bugou aqui, pra mim você tinha caído. Pra mim você também. Ai, Aninha, vai pegar Lucky Block. Ai, ela teleportou pra mim e eu caí. Eu vou pegar outro Lucky Block. Não pega Lucky Block, não. Tá extremamente proibido pegar Lucky Block, hein? Tá coisa nenhuma. Ai, eu tô aqui embaixo já. Eu vou começar a fazer buracos pra vocês. Não. Ai, eu não acredito. Parece que tô só eu aqui em cima, hein? Se perder nessa plataforma, a gente morre. Ó, Lucky Block, pega Lucky Block. Não pega Lucky Block, não. Você pode trocar de lugar com o Davi às vezes. Como que eu faço isso, gente? É automático, é o poder da Lucky Block, eu não sei. Tá aparecendo uma setinha. Ali. Ei, que aconteceu? Você pode pular alto, vai. Tenta subir lá em cima de novo. Tenta aí, Ana. Gente, o piso tá acabando aqui. Uma hora você vai cair, Davi. Eu tô vendo o Lucky Block aqui, mas eu não tenho coragem de pegar, não. Vai que me teleporta aí pra baixo. Você não tem coragem, mas eu tenho. Não. Ah, o que aconteceu? Nossa, eu tô tudo com náusea. Nossa, eu tô bem na ponta. Como assim? É o poder da minha Lucky Block. Agora o Davi cai, agora ele cai. Nossa, Loppers, eu tava bem na pontinha. Agora a náusea já passou. Não podemos pisar na cor cinza. Como assim? A minha perdeu. Não, eu caí também. O que aconteceu, Davi, hein? Viveu, Davi não acredito. Vitória do Davi. Agora chegou a hora da gente desempatar, hein? Mostrar que o Loppers teve sorte mesmo, Aninha. Esse vai ser fácil. Já tô até aqui no branco, ó. Ah lá, ele me copia em tudo. Eu acho que dessa vez a minha internet não vai cair, que hein? Que isso, Loppers? Ai, é assim que eu tô.
Acordaninha, acordaninha, rosa, rosa. Ó, a pose imponente aqui, ó, a pose imponente, ó, ó, ó. Tá fazendo balé, cara? Azul, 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 não pode, Aninha, só pode dois no mesmo lugar, pode sair. Só pode um, sai vocês dois. Agora vocês vão ver, lembra que o tempo vai aumentando, vai diminuindo no caso, né? Opa, cheguei primeiro. O tempo tá diminuindo e vocês vão cair. Calma, Lopes. Amarelo. Opa, a Aninha foi lá longe. E agora, qual vai ser o azul, quer ver? Ah, é laranja. Eu vou me afastar de vocês, vai. Eu ia falar, só pode quem tem laranja no laranja, cara, pode sair. Eu tenho laranja no meu corpo também. Nossa, tá tudo pertinho, rosa aqui de novo. O tempo tá diminuindo. É, por enquanto tá fácil, mas tá muito rápido, tá aumentando o tempo. E aí, Lopers? E aí, cara, sai daqui, cara. Opa! Rosa! Aqui. Nossa, tá vindo todas seguidas. Você ia correr pro outro lado. Vai. Aqui tá fácil por enquanto, mas tô nervosa. Então se prepara, Aninha, se prepara. Ai, o tempo tá muito rápido. Nossa, agora vai começar, alguém vai cair. Nossa, esse preto com cinza é muito fácil de confundir. Cara, é só você. Vai, corre. Ai. Aninha, você vai cair, Aninha. Você tava no azul claro, não, Luciano. Acaba, vocês dois caíram. Nossa. Aninha, agora a gente vai ver até onde o Lopers consegue chegar, hein. Nem vi a diferença. Vai lá, Lopers. Luciano com azul é o mais rápido de todos. É o que mais confunde depois que você começa a ir rápido. Olha a diferença. Se a gente for ver, tem três tipos de azul praticamente, né? É. Mas os dois confundem muito. Ai, confundi, já era. Eu não sei porque eu tô dando risada, foi o Lopers que ganhou. Montem dos seus pincéis, hein, que agora chegou a hora. A Aninha tá com a minha cor e eu tô com a cor da Aninha, aí não vale. Trocamos, Lopers. Tá com a cor de vocês, né, porque eu tô com o azul aqui também. Vamos tentar ficar o máximo possível, sem atacar o outro, hein, pra ver quanto que a gente consegue pintar aqui. O Lopers falando que não pode atacar o outro, o que que tá acontecendo, Lopers? Não pode, cara. Então fica do seu lado, hein, nem vem pra cá. Eu vou pegar o portal e tô indo pro outro lado. Ai, aqui tá meio complicado já. Não, ué, cara, que isso? Que isso? Você vai me trancar? Vai morrer. Pegamos ele, Aninha. Não, foi injusto. Falou que não podia. Ô, Lopes, ele não foi nem proposital. Eu teleportei também. Agora eu quero ver. Eu mesmo vou ficar presa na minha própria armadilha. O quê? Armadilha. Amargo. O Davi caiu na cor rosa ainda. Gente, eu fui tentar dar F5 aqui. Eu confundi na hora. A Ana ficou falando armadilha errado. Aí eu me perdi. Foi uma distração. A Aninha tá fazendo uma obra de arte aqui de cima. O que ela tá escrevendo ali? Lopers feio, é isso? Ela tá escrevendo, se inscreva no canal. Eu não consegui ler. Você quer que o pessoal se inscreva no canal, Aninha? Eu quero. Mas tem que se inscrever e colocar no comentário. Aninha, a melhor. É isso aí, galera. Então todo mundo se inscrevendo. E ó, a Aninha também tá com um canal novo, hein? Então todo mundo que tá vendo esse vídeo, vai lá se inscrever no canal da Aninha. Vai lá ver o último vídeo que ela postou, que tá nós três no mesmo vídeo. É isso aí. Vou ficar aqui até amanhã, hein, galera. Se ela pegar o portal, ela morre agora. A Aninha falou que cada inscrito que ela conseguir é mais um minuto que ela fica nesse mapa, hein? Vamos ver se ela vai ganhar muito. O que aconteceu? Ela é muito boa. Eu morri só pra conviver com vocês, né? Porque tava chato sozinha lá. Ô, Lopers, agora eu não quero nem saber, hein? Quem ganhar essa vai ser o ganhador do dia. Ô, Aninha, você já percebeu que ele sempre fala isso? Pois é. Ele perde o jogo inteiro e aí depois ele quer recuperar e falar quem ganhar essa ganhou. E o pior é que ele ainda perde. O que aconteceu? O que aconteceu? Eu não tô enxergando nada. Efeito da minha Lucky Block na cara de você. Ih, começou. Mas é tudo mentira, Lopers. Eu sempre ganho e agora não vai ser diferente. Acho que vocês estão lembrados, né? Quem ganhou o último desse? Não me lembro, não. Quem foi? Aninha. Vem pra cá. Ô, Aninha, você quer correr do meu lado aqui? Eu quero que você saia de trás de mim, cara. Vem pra cá. Alguém já foi, Lopers. Alguém já foi lá pra baixo. Ela caiu as duas de uma vez. Você caiu as duas? As duas. Ixi, Lopers. Eu caí também. Nossa, ela caiu em um único buraquinho. O Lopers ficou com saudade, Aninha. Pois é. Eu vou subir. Voltei aqui pra cima e eu acho que o Davi foi lá pra baixo. Essa não, peguei a Lucky Block e eu teleportei. Caí de novo. Lopers, quem cair agora não tem outro piso, hein? Acho que não tem como a gente voltar mais. Vem cá, cara. Então vem. Vai. Eu ganhei. Se inscreve no canal se vocês quiserem ver mais vídeo com a gente.